vocês no. E vai ser aqui, no centro de Castelo de Paiva, que eu vos vou apresentar a nova moto do canal. E cá está ela, a BMW R1250 RT. Claro que tinha que ser esta máquina, este maquinão. Vocês viram o test drive que eu fiz da RT 1250, eu fiquei maluco com a moto, não consegui resistir a esta branquinha. Reparem na espetacularidade desta moto. Aqui os olhos de anjo, este vidro brutal que sobe eletronicamente. Temos aqui as jantes especiais que são verdadeiramente brutais. Já traz luzes auxiliares. Temos aqui as malas, um brutal cano de escape e a principal diferença em relação à BMW que eu tinha, o motor boxer shift cam, que faz uma diferença enorme na suavidade, mas também se nota a potência. Já coloquei aqui os protetores dos boxers. Digam lá se isto não é uma máquina brutal. Coloquei também o suporte do telemóvel, que, claro, como vocês podem ver, já está a servir de GPS. E daqui a pouco já vos explico este ecrã. Temos aqui o botão para o banco aquecido do pendura. Aqui nos punhos, eu vou-vos já explicar, temos todos os restantes comandos. Temos aqui o rádio, que eu também já vos vou colocar aqui em funcionamento. Esta moto já traz o botão SOS, em caso de algum azar automaticamente liga para a BMW. Aqui é o botão dos faróis auxiliares, aqui tem os piscas, a buzina, os menus, o subir, vamos ver, e descer o vidro, que é verdadeiramente espetacular, o cruise control, as luzes de máximos. Aqui, se eu quiser colocar os piscas, alterar as luzes, estes retrovisores são verdadeiramente espetaculares. Temos aqui este painel brutal e, como vocês podem ver, com a colocação do telemóvel fica espetacular. Eu sei que o TFT é mais moderno, está mais atualizado e é realmente espetacular, mas eu adoro aqui a velocidade, ali o conta rotações. Temos aqui o aquecimento do motor, a gasolina, a velocidade engrenada, a hora, o modo de condução, e depois aqui a meio temos toda a informação que, usando esta roda aqui, nós podemos alterar aqui todas as informações que pretendemos. É também keyless, sem chave, tanto para o depósito como para a colocar a trabalhar, exatamente como eu tinha na RS, e há coisas boas que a gente não quer perder. Os modos de condução têm uma coisa espetacular, que tranca todas as malas, e são muitas. Temos aqui um compartimento, tem uma tomada USB, temos aqui outro compartimento, como vocês podem ver, neste momento está a via verde,
E temos, claro, estas malas verdadeiramente brutais. Digam lá, companheiros, se isto não é uma moto verdadeiramente brutal. Por isso, atingia a minha moto do sonho, já tinha tido a RS. Eu também falei na GS, mas em breve irei explicar porque é que não fui para a GS, porque realmente esta moto encheu-me completamente as medidas e eu não poderia nunca deixar de comprar esta máquina. Mais uma vez, o símbolo do canal Passeios de Motos, ainda temos mais um, daqui a pouco vocês vão ver o efeito que ele tem. Por isso, companheiros, espero que gostem desta novidade do canal. Sinceramente, não estava nada a pensar em trocar de moto, mas não conseguia resistir a este maquinão. Outra RTE. Será que eu vou apanhar aqui as vossas motos? Digam lá se eu as apanhei. Uma de Virgem, está tipo uma vermelhinha, grande moto. Cá estamos nós a chegar ao Cais de Gaia, que vai estar cheio certamente. Tantos companheiros, qual é a vossa moto? Digam lá. No outro vídeo que eu fiz aqui no Cais de Gaia, houve subscritores que disseram: "Ei, estava ali a minha moto, a amarela, a vermelha." Digam-me lá, qual é a vossa? Toda a gente olha para a branquinha. Claro, ela é linda. Linda que dói. Mas há aqui motos muito bonitas, companheiros. Vamos dar aqui a voltinha. Mais ali à frente, e deste ângulo, será que identificam a vossa moto? Viram? Eu venho a trabalhar para arrefecer o motor. Espetacular aqui a RT. E vocês, estão aqui a tomar café? Também tenho que filmar os companheiros, não é só as motos. Reparem-me aqui a beleza da RT no Cais de Gaia. Estão aqui montes de motos, montes de companheiros.
Vamos filmar aqui algumas motos a ver se aparece a vossa. Alguma destas é a vossa moto? Belas máquinas, companheiros. E mais motos, não acabam, não é, companheiros? Qual é a vossa? Afinal, ainda temos mais aqui deste lado, companheiros. Tinha que mostrar. Pode ser que a vossa esteja aqui. Teleférico. Temos mais por ali fora. E prontos, companheiros, termina aqui o vídeo da apresentação da nova moto do canal e dos novos equipamentos. Espero que tenham gostado. Deixem os vossos comentários, o que é que acham do novo símbolo, deste t-shirt, da camisola, do chapéu e dos autocolantes, que em breve começarei a distribuir pelos subscritores. E acima de tudo, o que é que vocês acham da fabulosa, fantástica, espetacular e brutal BMW R1250RT? Deixem aí os vossos comentários, se gostaram da troca, se acham que com esta moto eu posso fazer passeios ainda mais espetaculares, que tipo de vídeo vocês gostavam de ver com a nova Honda RT. Um grande abraço e boas curvas! E não se esqueçam, até ao próximo vídeo!